mala de peste. A gente se vê, a gente se viu no aeroporto. Eu queria passar um dia, Miguel, porque a gente tem muita coisa, mas passar um dia a gente fazendo os stories, live, sei lá. Tu sabe mais que eu. Aí tu vai me dar os toques aí, como é que faz as paradas. Ah, mas tu já tá dominando tudo. Tá indo de boa, É, eu tô tô gostando. tentando, né? Eu tô tentando. Eu não sou uma Camila de Lupa. Outro dia Abraça. eu falei na, se eu não me engano, acho que eu falei no Twitter. Eu falei, gente, né? Porque eu sei que as pessoas querem muito te ver. E quando a gente sai lá da casa, fica tudo muito aflorado. Então a gente já chega com um monte de informações. Ao mesmo tempo a gente vê a nossa família, tenta entender. E eu falei, calma que ela tá vindo e tá preparando coisas boas, né? Não vem também trazendo assuntos ou coisas aleatórias. Então, a blogueira que habita no centro de Juliette está vindo. Na verdade, ela já chegou, mas tudo com, né, muita responsabilidade. É, certinho para fazer bem para mim e para a galera. Mas tô estudando de blogueira aqui fazendo foto no espelho. Olha, Deixa o eu fazer Matheus. Para onde você gostaria de viajar assim que você pudesse? Tipo, acabou a pandemia. Se você pudesse viajar para algum lugar, para onde você iria? No Brasil ou fora? Qualquer Que eu lugar. conheço pouco. Assim que você tiver a oportunidade, cara, agora tô de férias, vou viajar para. Vai, Juliette, um sonho de Sei onde você. lá, velho. Eu tenho tanto. Eu amo Machu Picchu, é um sonho espiritual, assim, mas a questão política tá bem delicada. Deixa eu ver mais. É, México, Tulum, eu acho lindo, aqueles lugares Ai. mais rústicos. Então, É. é E tudo. Europa. É, Paris, querida, porque Ai, nem minha é que ter pá. Nem é olha que só. ter pá e fat oublier. Meu nome é francês. Então, eu queria conhecer. Outro dia eu vi no Twitter que postaram um vídeo do meu namorado gravando stories e eu atrás andando normal falando Neme que te pá e fat oublier. E eu quero dizer que eu tô com ranço disso, porque isso ficou na minha vida, não sai mais. Tá? Lembro a gente dançando em cima do negócio. Neme que te pá, e fat oublier, tu te E soublier. epa, e Tu te suplique. Tu sabe que a gente canta errado, né? Assim não, mas a gente finge que é. você que tá errado, Bore. Eita, cá. Olha, o povo. Olha, eu não posso fazer nada, o povo é ciumento. Karen Kardashian, dizendo: você não vem. Não falou dos Estados Unidos. Eu vou, mulher, pra gente dar uns rolê lá. Tu me apresentar uns boy mara. Que eu já vejo as fotos. Hã? O povo tá falando pra gente Em ir pro Japão. Hollywood, tá, querida? Que mais? Vai, responda aí, Camila. Mais coisa? Pergunta, que tu é entrevistadora. Mandem perguntas interessantes, entendeu? Pra gente. Oi, oi, oi. Muita gente mandando oi. Um beijo pra todos vocês. Mas mandem perguntas interessantes, legais, alguma curiosidade da casa que vocês têm. Tipo, dos móveis, da decoração, alguma curiosidade que talvez ninguém ainda tenha falado. Não, ninguém quer saber de móveis, não. Crê em Aí eu Deus, o povo quer saber dos babados. olha. Bota João. Tem como eu botar João aqui? Cadê ele? Cadê? Vê Vou se botar. ele. Como é que chama? Ah, achei. Ó, eu tô. João. Eu vou, ó, eu vou ter. Brendosa. Eu já chamei aqui. Cadê? Vê Será se que ele ele é. tá lá? Porque eu tô aqui me arrumando também. O quarto calorido fede? A outra. Camila, que era do colo. Meu Chegou, Deus! Maravilhosa! querida! Eu tava Eita, vendo. bagaceira! Eu tava vendo vocês cantando o Neme que Que tepa tepa! e Que fatuble. Eu amo. Ai, amiga, você Ah. tá tão linda! Socorro! Ei, você quem? Ai, né? Camila. Pelo tempo que eu também Camila. tô fazendo uma A meia. Camila eu vi ontem, a Camila eu vi ontem. Ah, Eu então tava lá em sou eu, é? Caramba! Eu tava parecendo Amiga. safadão hoje na live de Gil. Eu tirei uma foto, a cara de safadão. Os cabelos lisos. Ó, deixa eu falar uma coisa. Eu agora vou precisar sair da live.
E aí, você vai sair, porque eu preciso sair. Oxe, tu não tinha dissesse que ia pro Space, tu disse. É, amiga, mas... Vamos pro Space. Vamos pro Space. Tu não vai, né? Vou pro Space, é porque eu vou ter que sair do vídeo aqui, que eu tenho que colocar uma roupinha. Então vamos pro Space. Pois bota a roupa aí, quando for pro Space, você avisa pra gente ir pro Space. Tá bom, gente. Fiquem vocês dois aí que eu vou saindo. E me mandem mensagem lá pra eu ir pro Space no WhatsApp, pra eu ver. Mas como que eu vou? Beijo, galera. Galerinha da live. Te amo. Beijo também. Beijo, tchau. Ô, amiga, sabe o que eu tava lembrando outro dia? Que é você falando... Vamos ver se você lembra. Eu acho que você não vai lembrar. Diz. Lohane Bottelli. De ha-ha-ha, raio laser. Lohane. Anandri. Stephanie. Smith Bueno. Ha-ha-ha, de raio laser. Ha-ha-ha, de raio laser. Ai, que tudo! Ai, eu passava uma hora pra decorar e não decorava. Até hoje não, amiga, decorei. Eu lembro que eu fiquei a manhã inteira. Esse dia eu lembro que eu fiquei a manhã inteira falando na sua cabeça, assim. Vamos, Juliette, você vai conseguir falar. Você vai conseguir falar isso sempre. Eu só lembro da parte do raio laser. Ha, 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 raio laser. Não, incrível. Vai, incrível. João, entrevista com o João. João, entrevista. De frente com Juliette. Juliette, vamos fazer um bate-bola rapidinho aqui agora. Vamos lá. Uma cor. Hã? Uma cor? Verde. Lilás. Um dia da semana. Sábado. Uma música de Alceu Valença. Tu vês. Eu já anunciação. Uma festa do Big Brother. Eita. Tá, meu. Uma festa Big Brother. Caramba, velho. Aquelas... É pra ser difícil. Todas as festas. Eu amava as festas. Ai, tu vai me complicar. Porque aí os artistas vão dizer que eu gostei mais de uma do que da outra. Não, fala... Não precisa falar. Não precisa falar de festa do BBB. Não, muda essa pergunta. Um look da Camila Store. Aquele vestido de oncinha de tigresa que a gente fez. Eu sabia, o verde. Um verde listrinha. Você lembra o dia que a gente vestiu igual? É, então, de tigresa, eu acho que é tigresa. Ficou lindo. A gente ficava fazendo nossos amantes latinos. Vai. O que mais? Pergunta mais. Uma prova do líder. A minha, né, bebê? Eu não tava lá, fui eliminada. É mesmo, mas aquela da CEA que eu fiquei na resistência até o fim foi massa. Nossa, eu tava, amiga, muito dodói, mas eu fiquei até... Eu lembro que aquela prova você mandou muito bem, assim. Que eu lembro que a gente tava dançando. Aí eu olhava pra você assim, aí você falava, vai, amigo, tô cansada. E aí, do nada, você ressuscitou. Ressuscitei. De um jeito absurdo. Não, eu cheguei pra tu, aí tu, eu tô firme. Aí eu, tenho certeza, aí tu, tem. Aí daqui a pouco eu vi tu mal, aí tu fez, eu vou sair. Aí eu, putz, aí quando tu disse, eu vou sair, eu digo, pois eu vou ficar agora, porque senão a gente se perde. Foi, e foi muito louco. Maria da Dura, agora é o momento que a gente finge costume, amiga. Será que... Eu falei dela hoje umas duas vezes. Será que ela entraria? Será? Chama aí, hein? Peraí. Quem foi? Eu. Eu vou ter que fazer reunião, peraí. Tá. Eu queria fazer uma live, eu tenho vergonha, porque eu queria fazer uma live cantando. O meu irmão veio dizer. Tu... Não, vem aqui, tudo certo. Lógico. Ele tá aí? Ele disse, Maria Gadu tá na live. Eu vou chamar. Se ela não quiser, ela diz, amiga, eu não posso agora. Homem, eu quero muito te conhecer. A Juliette falava tanto de você. Tanto, tá vendo? Tanto. Tá aqui, ó. Com as unhas pintadas. Mostra ele. Olha. Ah, oh, querida. Bate. Parece? Tá bom, não é festa, não. Pega o beco. Pega o beco. Vai. Será que o marigado... Tem nem luz pra isso. Ah! Eu tô fingindo costume, hein? Eu queria fazer uma live. Ai, meu Deus, pra ela cantar pra mim. Eu tô com mais vergonha ainda. Eu não, também. Mulher, me poupa, a gente é que tá aqui.
Eu não você sei. É maravilhosa. Eu sou louca. Ai, meu Deus. É muito lindo. Vocês são tão lindos. Ju, queria te mandar um beijo. Mais uma vez, você sabe, lhe agradecer pelo carinho com a tua própria história, que é o que eu mais admiro. E, sei lá, acho que saber que a canção que eu fiz para a pessoa que eu mais amo na minha vida faz parte da sua vida, mexe comigo. E queria te mandar mais um beijo de vários que eu já lhe mandei. Mandar um beijo ao João, que tem a profissão que eu mais admiro em toda a vida, que o João é professor e sempre fiquei de olho nas coisas que você falava, a forma como você dizia, as suas sabedorias. Muito obrigada por encarar essa profissão, faz muito parte da nossa vida, a gente precisa fortalecer pessoas como você. Ah, gente, isso é muito forte. Ai, meu Deus. Ai, eu preciso muito falar que o seu show na parada no último domingo foi incrível. E eu queria muito estar lá pra te abraçar, mas infelizmente eu não tava na hora do seu show. Mas eu queria tava muito doido pra te ver. É, eu cheguei logo depois, assim, mas eu queria muito te parabenizar porque foi lindo. Foi uma abertura, assim, excepcional. Qual foi a música da abertura? Foi O Tempo Não Para, do Cazuza. Canta um pouquinho pra gente. Acho que caralho. Por favor. Disparo contra o sol, sou forte, eu sou por acaso. A minha metralhadora cheia de mágoas. Eu sou um cara cansado de correr na direção contrária. Ai, meu Deus. Ficou mudo por quê? Oh, meu Deus. Ah, eu não é tô linda acostumado. Demais. Hoje eu dei uma entrevista. E me perguntaram sobre as pessoas que eu admirava. E eu citei a Maria. Eu disse assim, tudo que ela canta me emociona. Se ela cantar Atirei o Pau no Gato, eu choro. Incrível. E você sempre falou isso, amiga. É verdade. Né? Eu sou louca sempre por ela. A música dela me resgatou várias vezes. Me salvou várias vezes. Ai, sou apaixonada. Nossa, chego a arrepiar de lembrar. Que a gente possa Obrigada. Se encontrar quando esse transtorno acabar, que a gente possa tomar nossa cerveja e conversar. Você sabe que eu vi alguns dias lá vocês festejando e eu ficava feliz por vocês, porque a gente não estava podendo fazer isso aqui, né? Vocês tendo tempo para tomar cerveja e falar, e ter problema e falar e conversar olhando no olho, né? É gostoso isso também. Que a gente possa se encontrar, beber nossa cervejinha, trocar nossa ideia, cantar nossas músicas. Vamos sim. Vamos sim, se Deus quiser. Eu tô feliz de falar com vocês. Eu também. Nem eu. Eu não sabia que eu ia fazer isso. Linda demais, obrigada, meu amor. Um cheiro. E vai, eu quero muito abraçá-la, sentir sua energia e aprender. Oxe, João saiu. E aprender muito com você. João saiu. Você é luz, você é luz. Já já a gente tá junto, Ju. Um cheiro. Eu vou sair aqui e vou lá pra o Space com Camila. Que eu prometi. Mas depois a gente faz um live cantando. Viu? Vamos. Tá eu bom. Amo você. Obrigada por tudo. Queiro. Beijo. Se cuida. Beijo. Você também. Se proteja. Proteja todo mundo. Obrigada. Usem máscara. Usem máscara.